Lugar de amasse na cama. Pombinhos. Mãos pra cabeça. Vai descendo. Isso é incrível. Parece que meu dedo tá coçando, porra. Eu não matei ninguém ainda hoje, hein? Podem acreditar. Eu só não quero que façam nada com ela, por favor. Nós não vamos fazer nada demais. Só uma trepadinha. Toda mulher gosta, não gosta? Bora. Por favor, pelo amor de Deus, não façam nada com ela. Cala a boca, filho da puta. Senão a gente come você também, hein? Vambora.